Estamos começando, então, por aqui, nosso segundo dia de palestras do primeiro binário da agronomia. Desejo a todos uma boa noite. Boa noite à professora Lencar e ao meu colega Lucas. Uh, desejo agradecer a presença de cada um de vocês. Uh, meu nome é Laura Silva Dunker, sou acadêmica do curso de agronomia da Universidade Federal do Pampa, Campus Itaqui. Estou cursando o terceiro semestre e sou integrante do Centro de Alunos da Agronomia da Unipam. Antes de eu passar a palavra para o meu colega, vou passar algumas informações importantes. Uh, será disponibilizado, ao final da palestra, um link do formulário para vocês assinarem para contabilizarmos a presença de todos para a certificação. Ao final da palestra... Será respondidas as dúvidas. Então, vocês podem mandar ali pelo chat mesmo dúvidas, questionamentos, que o professor irá responder, né, professor? Vou passar a palavra para o meu colega. Uma excelente palestra para todos. Muito obrigada. Bom, boa noite a todos, então. É com imensa satisfação que eu e meu colega Laura, junto do professor Elencar, conduzimos a nossa segunda palestra do primeiro webinar da agronomia. Apresentando então um pouco do professor Alencar. professor Alencar Júnior Zanon possui graduação em agronomia pela Universidade Federal de Santa Maria uh, e Universidade Nacional de Córdoba, na Argentina. Tem doutorado na agronomia pelo FSM e Universidade de Nebraska, Lincoln, nos Estados Unidos. Foi extensionista rural de nível superior de, na Emater, de 2011 a 2013. Foi pesquisador do Instituto Riograndense de Arroz, o IRGA coordenador do Programa de Pesquisa em Agronomia da Extensão da Estação Experimental do Arroz do IRGA de 2014 a 2016. Foi agraciado com o Prêmio Futuro, O Futuro da Terra 2016 na categoria Cadeias de Produção pela FAPERG, Jornal do Comércio. Foi professor do curso de Agronomia na Universidade Federal do Pampa, campus Itaquim, em 2016. Atualmente é professor adjunto no Departamento de Fitotecnia da Universidade Federal de Santa Maria. É professor visitante na Universidade Nacional de Entre Rios, Argentina. Tem experiência na área de agronomia e engenharia agrícola, com ênfase em potencial e lacunas de produtividade de culturas agrícolas e eficiência no uso de recursos. Desde 2018 é colaborador do projeto Global Yield Atlas nas culturas da soja, milho e arroz no Brasil. Desde 2020 é consultor do projeto Soja liderado pelo Fundo Latino-Americano para Arroz Irrigado, em 17 países da América Latina e Caribe. Tem proferido palestras em diversas instituições de pesquisa uh, de extensão, tanto no Brasil, Uruguai, Argentina, Estados Unidos, África do Sul e China. Palestras, estas, uh, sobre potencial e lacunas de produtividade de culturas agrícolas e eficiência no uso de recursos. Coordenador das, equ das equipes Field Crops e Simony Hot. Realizam pesquisas a partir de demandas de produtores rurais, com base em agricultura de processos, visando o máximo lucro do produtor, com o mínimo impacto ambiental. É com imensa satisfação que eu passo a palavra ao professor Alencar Junior Tanon. Uma boa noite, professor. Boa noite a todos. Boa noite, Lucas. Boa noite a todos. É uma satisfação muito grande que nós participamos desse evento tão importante da Universidade Federal do Pampa, a nossa, a minha primeira e sempre universidade. Eu fico, fico muito, muito feliz em estar participando deste evento do curso de agronomia promovido pelo CEAL da Universidade Federal do Pampa. Uh, gostaria de saudar os coordenadores da equipe Field Crops, e da equipe Simani Hot, da Universidade Federal do Pampa, professor Kleber Maus Alberto e o professor Daniel Fonseca. Saúdo também meus amigos, professor Eduardo, professor Anderson, professor Rossini e outros professores que eu tive a oportunidade de ser colega durante a minha passagem pela, pela Unipampa. É uma satisfação muito grande ter e ter tido a oportunidade de ser colegas de vocês. Da mesma forma, saúdo os integrantes da equipe Field Crops, da equipe Simanehote, da fronteira oeste do Rio Grande do Sul, que ficam sediados aí na Universidade do Pampa. Gostaria de, de compartilhar com vocês que eu tenho, eu fiquei triste com três por três motivos. É, quando eu recebi recebi o convite primeira coisa que me causou profunda tristeza é não poder ir para Itaquim e rever meus amigos professores e também a moçada aí é, que eu tive a oportunidade de ministrar a aula e também essa gurizada buena que estuda na, no curso de agronomia da universidade federal do pampa a segunda coisa que me deixa triste e a terceira concomitantemente é não poder tomar um mate no pôr do sol do Rio Uruguai antes da palestra e depois da palestra e comer uma ponta de peito no Bigote. Então eu fiquei muito frustrado, pessoal, por não ter a oportunidade de estar aí no Itaquim revendo amigos, não tomar um chimarrão aí na na costa do Rio Uruguai e não poder depois jantar com os nossos amigos lá no Bigote. Então com certeza não pode faltar oportunidade, porque a próxima vez a gente vai estar em Taquim e dando um abraço em todos os amigos, nos alunos e com, estando junto, junto com as pessoas que a gente gosta. Bom, bueno, então pessoal, eu vou compartilhar a minha tela e a partir de agora a gente vai fazer uma conversa sobre Science for Food, ou seja,. Ciência para produzir alimentos, ciência para produzir comida. Então, esse vai ser o foco da, da nossa conversa a partir de agora. E quando a gente pensa na nossa missão de engenheiro agrônomo, de engenheira agrônoma, com certeza ela passa por isso aqui. Nós precisamos produzir alimentos visando a segurança e a soberania alimentar global. E é isso que nós vamos abordar na primeira parte da nossa apresentação. Num segundo momento, nós vamos comentar resultados inéditos uh, uh, sobre potencial e lacunas de produtividade de milho, soja e arroz a nível de Brasil. Um detalhe bem importante, pessoal, que tudo que a gente vai falar ele é fundamentado em ciência. E aqui estão exemplares de livros. De ecofisiologia de soja, de milho e de arroz, que nós vamos estar, a partir da semana que vem, com os livros de milho e de arroz impressos, e o de soja, hoje, de acordo com o nosso conhecimento, é o livro mais lido em todo o Brasil. Então, toda a nossa conversa ela, é, ela tem uma fundamentação fundamentação em dados. Então, esse é um ponto, um ponto muito importante. Bueno, então, pessoal, quando a gente é agrônomo, quando a gente é agrônoma, algumas coisas nós precisamos ter em mente. A primeira é que a nossa grande missão é produzir alimentos. Então, a gente sempre vai estar tá pensando em duas coisas. Uma é quantas bocas a gente tem, e outra é quanta comida a gente precisa produzir para alimentar essas bocas. Então, o nosso grande desafio, enquanto engenheiros e engenheiras agrônomas, é produzir alimentos para alimentar bocas. Aí nós precisamos ter uma ideia, então, de quantas bocas a gente tem na atualidade. Então, nós vamos pegar aqui o ano de 2020. Em 2020, quantas bocas nós temos? Aí nós vemos aqui, atualmente, nós temos aí ao redor de 7,8 bilhões de bocas. Aí nós projetamos isso para o futuro, e uma projeção média é que a gente tem aí 10 bilhões de bocas em 2050. Isso representa um aumento em 30% da população com relação a 2015. Então, nós estamos falando aí de um aumento muito grande no número de bocas. E isso impacta diretamente nas nossas vidas. Porque nós vamos precisar aumentar a produção de alimentos em 50% a 70%. Bueno, aumentamos o número de boca em 30%, e nós vamos precisar aumentar a produção de alimentos em 50% a 70% para atender à demanda mundial. Então, olhem o desafio que vocês, moçada, a geração de vocês vai ter nos próximos 10, 15, 20. 30, 40, 50 anos. Esse é o nosso grande desafio. Aí nós precisamos saber quantas, aonde que está crescendo esse número de bocas? Isso aqui é muito, muito importante para nós. Aonde que estão crescendo essas bocas? Então nós separamos aqui o continente europeu e a África subsariana. O que, que nós podemos observar aqui? Se nós pegar o continente europeu, em 2020 tem ao redor de 750 milhões de pessoas. A projeção para 2050 é de haver uma redução no número de pessoas. Nós vamos estar trabalhando aqui no valor de mais ou menos 700 milhões de, de pessoas. Então, isso aqui é a realidade de países ricos. Muito bem. Mas... Onde é que vai aumentar o número de bocas, então? Se nós olharmos para a África, aí nós saímos do milhão e vamos para o bilhão. Comentando sobre a África subsariana, hoje nós temos ao redor de um bilhão de bocas, e a projeção é que em 2050 a gente tenha 2 bilhões de bocas. Nunca na história da universidade. Na, na história da humanidade se viu um aumento tão grande no número de bocas num período tão curto de tempo ou seja nós estamos falando aí de um crescimento muito grande num período muito curto de tempo na África subsaariana ou seja em países subdesenvolvidos em países em desenvolvimento então vocês imaginem o tamanho do desafio que nós teremos para Suprir alimentos para essa população, principalmente em países menos desenvolvidos. Muito bem. Juntamente com o número de bocas e a quantidade de bocas, nós precisamos também saber o que essas bocas precisam comer. Então. Nós observamos que ao longo dos últimos anos, se nós pegar a década de 60 e aumentando no tempo, o que, que nós observamos? Que ocorreu um aumento per capita no rendimento ou no, no salário das pessoas. A gente consegue observar que existe um crescimento econômico desde a década de 60 até. Os, o início dos anos 2000 e vocês observam que à medida que ocorreu o aumento do salário nós tivemos aí um incremento na demanda calórica ou seja as pessoas elas querem comer mais carnes e derivados lácteos do, na, na, sua, na sua dieta ou seja, pensando em nós, nós queremos comer um churrasquinho no final de semana, de vez em quando a gente quer comer um queijinho no café da manhã, e isso ocorre à medida que se aumenta a renda das famílias. Então, o nosso desafio ele continua aumentando. Aumentamos o número de bocas, aumentamos a demanda de alimentos e essas bocas querem comer melhor. Bueno. Aí nós temos que analisar como é que tá a taxa de aumento em produtividade dos principais alimentos que estão no nosso dia a dia, no nosso café da manhã, no nosso almoço e na nossa janta. Então, o que nós observamos aqui? Que o incremento em trigo, em arroz, em milho, ao longo dos últimos anos, ele gira em torno de trigo, 40 quilos por hectare por dia, arroz, 50 quilos por hectare por dia, milho. 60 quilos por hectare por ano, desculpa, 60 quilos por hectare por ano. Esses são incrementos que ocorrem uh, ano após ano, em virtude da melhoria do manejo e, da, e das cultivares, das novas cultivares que são lançadas com maior potencial de produtividade. Bom, então o quanto que esses valores aqui representavam lá no final da década de 60, início da década de 70. Então, o incremento, por exemplo, pegando o arroz de 50 kg por hectare por ano, isso correspondia a 2,5%, porque a produtividade média girava aí ao em torno de 2, toneladas e meia por hectare. Porém, à medida que nós temos uma produtividade média de arroz de 4 toneladas, esse mesmo incremento de 50 quilos, significa um incremento anual de 1.2%, ou seja, o nosso incremento anual em produtividade ele vem diminuindo. E de acordo com as projeções, para nós conseguirmos atender a demanda mundial de alimentos em 2050, nós temos que manter esse 1.2 a 1.3% anualmente até 2050. Bom, bueno, então vocês estão vendo, que o desafio de vocês é cada vez maior. Aí, nós temos duas alternativas quando a gente pensa em aumentar a produção de alimentos: um é de forma horizontal, ou seja, é cultivar mais área, e o outro é de forma vertical, ou seja, intensificar, produzir mais na mesma área. Bueno, Aí nós pegamos os principais alimentos do nosso dia a dia, os principais cultivos que fazem os alimentos do nosso dia a dia. E o que nós observamos? Que houve um incremento em área até a Revolução Verde. Com a Revolução Verde, nós tivemos aí da década de 80 até o início dos anos 2000, uma estabilização em área cultivada. E nos últimos anos, nos últimos anos, nós temos aí um incremento de 11 milhões de hectares por ano. Ou seja. Estamos aumentando a produção de alimentos de forma horizontal e isso é muito, muito perigoso. Por quê? Aonde que está ocorrendo o aumento dessas, de, dessas novas áreas? São em locais que muitas vezes não possuem aptidão agrícola. Aí nós estamos falando da floresta amazônica, nós estamos fala falando do cerrado africano, que abriga uma biodiversidade muito grande, que o desmatamento nessas regiões pode afetar o clima em outras partes do mundo. Então, talvez essa não seja a opção que a gente tenha para aumentar a produção de alimentos ao redor do mundo. Então, existe um consenso ao redor do mundo que nós precisamos aumentar a produtividade de forma vertical, ou seja, aumentar a produtividade por unidade de área. Aí nós vamos ver como é que tá então fazendo um zoom nas principais regiões produtoras ao redor do mundo das principais culturas, para ver se a gente está conseguindo aí aumentar a produtividade. Aí o que que nós observamos? Vamos pegar o arroz. Se nós pegar o arroz na Califórnia, a gente observa aqui que desde a década de 90 nós não temos incrementos significativos em produtividade. Se nós pegar a China, praticamente desde o início dos anos 2000, nós não temos incremento significativo em produtividade. Aí vamos para o trigo. Nos principais países produtores, praticamente a gente não tem aumento em produtividade nos últimos 30 anos. Se a gente pegar o milho, a gente tem um, um incremento muito, muito baixo nos principais países produtores. E se a gente olhar aqui, mesmo nos Estados Unidos, nos últimos 10 anos, a produtividade está praticamente estancada. Então. O que, que nós precisamos fazer perante a um cenário como esse? Estar muito atentos, porque à medida que nós temos o aumento do preço dos alimentos, ou nós temos inflação, ou seja, a gente vai no mercado hoje, a gente vai no mercado daqui um mês e a comida está muito mais cara, a carne está mais cara, a massa está mais cara, o que, que a gente começa a observar à medida que ocorre o aumento do preço dos alimentos? Nós temos revoluções sociais. Olhem aqui, à medida que aumentou o preço da comida, olhem a quantidade de guerras civis ao redor do mundo que ocorrem. Isso são instabilidades políticas em virtude de crises alimentares. Então, esses são, são, são processos que andam juntos. À medida que aumenta o preço da comida, aumentam as revoluções sociais ao redor do mundo, em virtude aí, de uma crise alimentar uma estabilidade política. Muito bem, então perante a esse cenário, perante a esse cenário, a ONU e a FAO, lá no final da primeira década dos anos 2000, iniciaram um projeto chamado Global Wild Gap Atlas. Esse projeto tem como objetivo mapear o quanto que é possível produzir de alimentos em cada hectare agricultável ao redor do mundo. Então esses são o, um dos maiores projetos hoje quando a gente pensa em segurança alimentar a nível de mundo. Com relação a esse projeto, vocês têm informações disponíveis, estudantes de agronomia, vocês têm informações disponíveis acessando esse site aqui, ó, org Brasil é, Nessa semana, eu estava conversando com o professor Humberto, que está aqui em Gana. O professor Humberto, que é natural de Itaqui, é, ele está liderando um grande projeto com a cultura da soja no, no país de Gana, na, na África Subsaariana, um projeto de 8 mil hectares. E ele está dando uma olhada nesse, nesse Global Yield Gap Atlas para ver como é que a aptidão agrícola e quais regiões do Brasil se assemelham à Gana. Bom, então nós, nós lideramos esse trabalho a nível de Brasil. E aí, quando eu digo nós, é toda a equipe Field Crops, a Unipampa, a UFSM, o IRGA e todas as outras instituições que uh, compõem a equipe Field Crops. Então, o que, que esse trabalho traz de resultados inéditos? de 2020, janeiro de 2020, o que, que nós podemos observar aqui? Que a produtividade atingível a nível de Brasil, ela está ao redor de 3,9 toneladas por hectare. Então, a produtividade média é 3 toneladas, nós temos aí um yield gap, uma produtividade explorável de 0,9 toneladas por hectare, praticamente mil quilos de soja por hectare, só fazendo uma boa agronomia. Isso, pessoal, representa mais 29 milhões de toneladas de soja. Ou isso aqui, esse gap que nós podemos buscar fazendo uma boa agronomia, corresponde a uma área de 9,6 milhões de hectares. Ou seja, se nós fizermos boas práticas de manejo, aumentarmos a produtividade, diminuirmos. Esse yield gap explorável nós vamos economizar 9,6 milhões de hectares da floresta amazônica. E isso realmente é considerável e tem muitas pessoas que estão atentas e querem que isso uh, aconteça. Ou seja, que a gente produza mais por unidade de área e derrube menos a floresta amazônica. Essa é uma realidade que nós estamos vivendo e esse tipo de trabalho ele tem esse foco. Muito bem. Então, pessoal, esse é o cenário que eu gostaria de sensibilizar a vocês. Nós temos provavelmente o maior desafio da humanidade pensando em produzir alimentos. Isso está diretamente relacionado a vocês, agrônomos e agrônomos que estão estudando nesse exato momento. Nós vamos precisar produzir mais 50%, 70% na atual área agricultável. Nós precisamos definitivamente sair de uma agricultura de insumos, que foi o fruto da Revolução Verde, e mergulhar de forma definitiva numa agricultura de processos. Isso que vai marcar a carreira profissional de vocês. E aí, moçada, nós precisamos saber qual que é o potencial de produtividade das nossas lavouras. Então, vamos fazer um exemplo. O que, que é o potencial de produtividade? É aquilo que é possível colher quando não temos nenhum estresse de planta daninha, de inseto, de doença, quando não falta água, quando a nutrição é perfeita. Isso que a gente chama de potencial de produtividade. E a produtividade média das lavouras é aquilo que os produtores vêm colhendo. A diferença entre o potencial e a produtividade das lavouras se chama lacuna de produtividade ou yield gap. Ou brecha de rendimento. Então, essas são, são conceitos importantes que a gente precisa ter muito claro. Vamos para exemplos práticos, pessoal. Vamos supor que em março volte as aulas presenciais e nós vamos todos dar, um todos dar um mergulho no Rio Uruguai. Chegamos a alguns metros de profundidade ou abrimos o, os olhos para cima e mais ou menos nós conseguimos imaginar aí quantos metros de água tem acima de nós. O que, que nós precisamos fazer? Nós não podemos começar a dar braçadas muito fortes porque nós podemos dar uma câimbra e nós podemos morrer afogado. E um outro lado nós temos que medir a quantidade de energia que a gente tem para conseguir chegar tranquilo na superfície do Rio Uruguai. Pessoal, vocês Agrônomos e agrônomos vão precisar saber o potencial de produtividade das lavouras aonde vocês forem trabalhar. Por quê? Porque vocês precisam saber quanta energia que é possível investir para conseguir ter o máximo lucro do produtor. Porque, senão, é dar o um mergulho no Rio Uruguai e não saber quantos metros de água tem acima da gente. E até agora era meio assim, pessoal. Era um pacote tecnológico. Os insumos utilizados nas lavouras em Itaqui, em São Gabriel, em Pelotas, em Torres, em Passo Fundo eram muito parecidos. Agora não. Agora nós vamos investir de acordo com o potencial produtivo da nossa lavoura. Muito bem. Sabendo o potencial, é o primeiro ponto. Depois, pessoal, vocês vão ter que fazer um diagnóstico. E saber quantos por cento que da lacuna de produtividade é por falta de água, quantos por cento que é perda por época de semeadura, quantos por cento que é genética e quantos por cento que é manejo. manejo. Ou seja, estratificar a nossa lacuna de produtividade. Então, vocês vão para a lavoura, fazem um diagnóstico, interpretam a realidade e a partir daí vocês tomam uma decisão. Essa é a realidade, moçada, que vocês vão viver no futuro profissional. Bueno, o que, que vocês precisam fazer, moçada? <laughs> fazer e estar dentro de lavouras. Agora as aulas vão ser tudo à distância, pessoal. Aproveitem esse verão. Deem um jeito de tar, estar conectados com lavouras. Entendam o que está ocorrendo dentro das lavouras. E não somente a parte técnica, entendam. Como se comunicar, como convencer um produtor e uma produtora. Façam experimentos on-farm. Esse aqui, pessoal, é um exemplo de um experimento que nós conduzimos no estado de Nebraska, no oeste do Corn Belt americano. E olhem aqui, aqui é o, nós estamos falando do Corn Belt, aqui nós estamos falando de lavouras de milho, e aqui nós estamos uma lavoura de soja, aonde nós conduzimos o nosso trabalho. Então, aqui estão as rodas do pivô, o nosso trabalho ficava bem entre duas rodas de pivô. Observem aqui, nós tinha duas estações meteorológicas instaladas dentro do, do pivô. Então, isso é uma realidade. Para convencer produtores, nós precisamos demonstrar resultados dentro das lavouras deles. Bueno, aqui está uma parte da nossa equipe conduzindo experimentos on-farm. Bueno, então, pessoal, qual que é o grande desafio de vocês? Vocês precisam saber qual que é o potencial produtivo de cada lavoura aonde vocês forem trabalhar. Observem essas lavouras aqui, ó. tem muita diferença de uma lavoura para outra, concordam? Aqui está lorando, aqui está mais verde, aqui já está pronto para colher. Pessoal, muitas vezes é uma sanga, muitas vezes é uma cerca, mas o manejo dessas lavouras foi totalmente diferente. E vocês precisam entender, pessoal, fazer um bom diagnóstico para saber qual que é o potencial produtivo de cada lavoura sabendo qual que é o potencial produtivo, vocês vão pegar a produtividade média e vão investir de acordo com o quanto que é possível colher em cada lavoura. Isso é agricultura de processos. Isso é o que vocês vão viver na prática. E isso que determina o lucro do produtor. Então, pessoal, acabou a receita de bolo, acabou o pacote tecnológico, nós entramos definitivamente na era da agricultura de processos. Então, nós vamos pensar manejo de acordo com o potencial produtivo de cada lavoura. Ou seja, pensar manejo de acordo com o potencial produtivo de cada lavoura. Essa é o grande desafio que vocês vão ter no futuro. Para isso, pessoal, vocês precisam entender de ecofisiologia de plantas. O que que é ecofisiologia? É entender processos. É saber quando na onto, onto, ontogenia da planta estão se diferenciando os componentes da produtividade e a partir daí nós fazer práticas de manejo para maximizar os componentes da produtividade ou minimizar estresses bióticos e abióticos. Então, a ecofisiologia é uma ciência que vai preponderar quando a gente pensa em um cenário de agricultura de processos. Aqui eu trago para vocês, que é o nosso foco hoje à noite, potenciais de produtividade a gente está se formando, está cursando agronomia. Nós precisamos saber qual que é o potencial produtivo médio de milho no Brasil na primeira e na segunda safra. Vamos pensar num ambiente sem estresse, num ambiente irrigado. Se nós pensar, pessoal, aqui no Rio Grande do Sul, nós temos um potencial nessa região alta aqui de Vacaria de 18 toneladas por hectare e à medida que a gente vai para o Brasil Central na primeira safra, nós temos um potencial aí de 14 toneladas por hectare. Primeira safra, o cultivo principal é nos estados do sul. À medida que a gente vai para a segunda safra ou safrinha, aquela semeadura de janeiro, fevereiro, no sul do Brasil já tem pouca safrinha, a maior parte da safrinha está aqui no centro-oeste. E aí o que, que acontece com os potenciais produtivos? Eles são menores, porque o que, que acontece com o comprimento do dia? Ele vai encurtando um pouquinho mais, nós temos um menor potencial produtivo. De quanto nós estamos falando aqui, ao redor de 15 toneladas por hectare. Então, pessoal, esses são valores que vocês precisam saber e também como é que está a distribuição deles a nível do Brasil. Muito bem, vamos pensar o potencial produtivo de sequeiro. Aí muda toda a conversa. As aulas de agrometeorologia, de irrigação, de plantas de lavoura, todas unidas. Olhem o potencial produtivo de sequeiro aqui na primeira safra no Rio Grande do Sul. Nós estamos falando aí de 7 toneladas, 11 toneladas, 13 toneladas. À medida que vai subindo, aumenta o potencial. Ou seja, ocorre a relação é inversa com o potencial produtivo. Por quê? Porque nós temos uma chuva mal distribuída no Rio Grande e uma chuva muito bem distribuída na região central do Brasil. Na safrinha, nós temos aí também, novamente, o um menor potencial de produtividade, em virtude principalmente, da menor disponibilidade de radiação solar. Fazendo um paralelo para o Rio Grande do Sul, pessoal, uh, ou seja, um downscaling, nós precisamos começar a entender os sistemas de produção. Então, a gente não vai mais só pensar na cultura do milho isolada, não. Nós precisamos conhecer quais são os sistemas que estão aí dentro de cada parte do estado do Rio Grande do Sul. Então, se pegarmos aqui na metade sul, o milho vem normalmente depois de uma pastagem. Se nós pegar na região celeiro do Rio Grande, na Grande Santa Rosa, Missões, o que, que acontece? O pessoal está tentando fazer muitas vezes uma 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 safrinha. Então planta o milho bem no cedo para depois plantar uma soja ou um feijão na safrinha. Nessa região aqui nós temos uma pre, prepondera um cultivo de verão apenas ah, no verão e temos um cultivo do inverno, uma aveia, uma um trigo, muitas vezes uma pecuária também. Então nós temos que conhecer o sistema de produção. Aí, pessoal, cada sistema de produção vai ter um potencial diferente. Então vocês olhem aqui, ó. É... O 13.6 fica nessa região aqui. Mas por que, que tem um potencial tão baixo? É que o que, que o produtor faz? Ele semeia bem no cedo e ele planta uma cultivar muito, muito precoce. Uma... Uma cultivar hiperprecoce para poder plantar soja ou feijão depois do milho. Então, de reduz o ciclo, reduz potencial de produtividade. Aí nós pegamos a região com maior potencial produtivo. A região de, vai de, de Passo Fundo, Cruz Alta, a Avacaria. Aí nós temos um potencial de 17, 18 toneladas por hectare. E se nós pegar na metade sul, nós temos um potencial aí de 16 toneladas por hectare. Então, isso é um valor bem considerável. Muito bem. Aí vamos para a condição de sequeiro. Bueno, aí no momento que a gente tem sequeiro, a gente tem uma redução dos potenciais de produtividade e mantém a mesma a mesma lógica. Bueno, o que, que eu quero que chamar a atenção de vocês, pessoal? É, vamos pegar aqui, ó, esse sistema da de Santa Rosa Missões. O que, que nós ó, ó, podemos observar quando a gente sabe o potencial de produtividade? O potencial gira em torno de 14 toneladas por hectare. O potencial limitado por água está ao redor de 12, então nós estamos perdendo, na média dos anos, 2.200 quilos por hectare por deficiência hídrica, ou por falta de água, ou por problema na distribuição de água. Quanto que nós perdemos por manejo? 3.700 quilos por hectare nesse sistema aqui. 60 sacas de soja por hectare, pessoal, a gente perde na média de 15 anos por erro de manejo. Aonde que entram vocês? Para diminuir essas lacunas de produtividade. Vamos pegar o sistema 2, onde está aí a fronteira oeste, a metade sul do Rio Grande do Sul. Potencial alto, 16 toneladas. Perda por água, tem? Tem. 2 mil quilos por hectare. Mas olhem o tamanho da perda por manejo. Então, nós estamos perdendo muito por manejo na cultura do milho na metade sul do Rio Grande. Bueno, com esse tipo de estudo, a gente pode responder, por exemplo, para o pro, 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 pro programa de governo, agora o ProMilho RS, que nós temos área do Rio Grande do Sul para ser autossuficientes na produção de milho. Hoje nós precisamos importar ao redor de 2 milhões de toneladas por anos para atender a nossa cadeia produtiva de aves, de porcos. Se nós fizer uma boa agronomia na atual área agricultável, nós conseguimos aumentar a produção de alimentos em 3,1 se nós irrigássemos todas as lavouras de milho ou em 2,7 se nós somente fizermos uma boa agronomia boas práticas de manejo O que eu quero dizer para vocês que nós somos autossuficientes na produção de milho desde que a gente faça uma boa agronomia então esse tipo de estudo permite aí a gente fazer esse tipo de inferência muito bem soja pessoal como é que é o potencial produtivo de soja a mesma lógica do milho maiores potenciais estão aonde rio grande do sul Quais são os valores? Isso é que vocês têm que saber, pessoal. Ao redor de 7.500 quilos. À medida que nós subimos, nós trazemos aí nosso potencial para 6.500 quilos na média. Por quê? Tem menos radiação solar, o comprimento do dia é menor quando estão se definindo os componentes de produtividade. Bom, bueno, aí a gente vai para soja de sequeiro, aí se inverte como ocorreu no milho. Nosso potencial produtivo limitado por água... Está ao redor aí de 4.200 quilos na melhor região, 5.400 na parte eh, alta do Rio Grande. À medida que a gente sobe para o Mato Grosso, o que, que acontece? Aí nós temos um potencial de 6.000 mil quilos. Por quê, pessoal? Porque tem bastante chuva e principalmente chuva bem distribuída. Trabalho que nós fizemos nos últimos anos, na grande parceria da equipe Fio de Crops com a Emater, acompanhar lavouras em todo o estado. As bolinhas brancas são lavouras, as bolinhas vermelhas são experimentos que nós, que nós conduzimos. Olhem só os resultados que nós encontramos. Qual que é o potencial produtivo de soja na metade norte? 7 toneladas. Quanto estão perdendo por água, pessoal? 2.300 quilos. Perdendo por manejo? 2.200 quilos. Pessoal, isso aí é 35 sacas de soja por hectare que nós podemos produzir a mais, na atual área agricultável, só fazendo uma boa agronomia. Isso aí é a missão de vocês. Na metade sul, a maior perda de produtividade é por água. Nós temos 50% de perda por água, mas nós temos bastante perda por manejo. Estamos falando aí de mais de 20 sacos por hectare que a gente vem perdendo nos últimos anos por manejo. Muito bem. Aí, para aquelas lavouras amostradas. Permitem nós identificar quais são os fatores que provocam perda de produtividade ou que estão associados às lavouras de alta produtividade ou às lavouras de baixa produtividade. Vou dizer para vocês aqui, ó, principais fatores que provocam lacuna de produtividade de soja na atualidade são época de semeadura, densidade de plantas, nutrição. Esses estão aí entre os principais fatores que provocam perda de produtividade. É de a semeadura, densidade cultivar e nutrição de plantas. Resultados de lavoura. Pessoal, vocês precisam cada vez mais, cada vez mais estar conectados com lavouras, entender os processos nas lavouras. Muito bem. Aí pensando em arroz, pessoal, nós estamos lançando o livro de ecofisiologia do arroz. Esse livro vai ser lançado em três línguas: em português, em espanhol e em inglês e vai estar disponível aí a partir da próxima semana. Como que é a produtividade de arroz ao redor do mundo, pessoal? Varia muito com o sistema de produção. Nós tivemos visitando agora na China a, os sistemas onde eles fazem dois ou três cultivos de arroz por ano. Então, se olhar o potencial produtivo deles, está ao redor de 9 toneladas. Mas eles conseguem fazer três cultivos no mesmo ano agrícola porque eles estão em regiões tropicais. Como é que está a lacuna de produtividade deles? China e Estados Unidos, ao redor de 30%. Na África, aí nós temos uma, um potencial muito parecido, porém, a lacuna de produtividade gira aí ao redor de 60%. Ou seja, faltam insumos, faltam cultivares adaptados. Aqui no Brasil, pessoal, isso é importante você saber. Qual que é o potencial produtivo de arroz no Brasil? 14,8 toneladas por hectare. Qual que é a nossa lacuna? Aproximadamente 50%. Essa é a realidade, então, que nós temos para arroz no Brasil. O que, que nós fizemos? Uma grande parceria da equipe Field Crops com o Instituto Rio Grande do Arroz. Mesmo trabalho que com soja. Monitoramos lavouras ao longo de vários anos, conduzimos experimentos para identificar Quais eram os fatores que provocavam lacuna ou impediam o aumento de produtividade nas lavouras? O que nós verificamos? Que tem diferentes potenciais entre região e que as regiões que têm o maior potencial produtivo são a zona sul e, a, e as planícies. Mas onde é que estão os menores gaps de produtividade? Estão na zona sul e na fronteira oeste do Rio Grande do Sul. O que, que os nossos dados apontam como principais fatores que promovem a perda de produtividade nas lavouras? Sistema de preparo do solo, época e de densidade de semeadura, época de entrada d'água e rotação de culturas. Olhem aqui, época de semeadura, pessoal. Pensando no potencial de produtividade, tem uma perda a partir de 1º de setembro de... Um saco de arroz, vamos arredondar: um saco de arroz por hectare por dia, com atraso na época de semeadura, no potencial de produtividade a partir de 1 de setembro. Outro dado bem importante: época de entrada d'água. Se não conseguir entrar com água até V3, até o arroz ter três folhas, nós temos uma perda, pessoal. De 180 quilos por hectare por dia. É mais de três sacos de arroz por hectare por dia, em virtude do atraso da entrada de água na nossa lavoura. Por quê, pessoal? Nós estamos perdendo efeito herbicida, nós estamos perdendo eficiência de ureia e, principalmente, estamos deixando de explorar o componente de produtividade, número de cones e depois número de panículas por metro quadrado, que é definida nesse estágio V3, V4. Outro fator importante, rotação de cultura. Pessoal, quando uh, eu estava em Itaqui, em 2016, estava uh, iniciando o processo de rotação de cultura. Hoje, na fronteira oeste, tem uma área significativa de soja em rotação com arroz. Por que, que o produtor está fazendo isso? Isso se, deve, isso se deve aos benefícios que a soja traz para o sistema produtivo. Vamos fazer uma comparação: arroz sobre arroz. Produtividade média de lavoura: 7,6 toneladas por hectare. Quando eu planto arroz depois de soja, 20% a mais de arroz em virtude do benefício da soja. Quando eu faço os cortes, ou seja, quando eu deixo em um ou dois verão, o que, que acontece com a produtividade do arroz no outro ano? Aumenta em 11%. Então, esses são dados que, que provam a importância da rotação de cultura e de a gente pensar cada vez mais no sistema de produção. Maravilha, moçada? O que, que nós fizemos para possibilitar esse tipo de projeto onde tem ensino, pesquisa e extensão atuando de forma conjunta? Pessoal, só tem um caminho para isso. Nós precisamos unir universidades, institutos de pesquisa e de extensão e trabalhar com um objetivo muito claro de sanar dúvidas dos produtores. Ou seja, fazer pesquisa de acordo com a demanda do produtor e trabalhando de forma integrada. E, nesse sentido, gostaríamos de agradecer muito as equipes Field Crops da Fronteira Oeste que trabalham aí em conjunto uh, conosco procurando sanar dúvidas dos produtores. Muito obrigado ao professor Kleber, ao professor Daniel, que lideram as nossas equipes. Na Universidade Federal do Pampa, no campus de Itaqui. Muito bem. E, pessoal, uma, uma questão bem importante. Nós precisamos devolver esses resultados para a sociedade. Como que a gente devolve, pessoal? Em palestras, em reuniões, em dias de campo. Ou seja, a gente tem que produzir, mas a gente tem que fazer com que esse resultado chegue na sociedade, chegue no produtor. Outra forma fantástica, pessoal. De nós entregarmos resultados para a sociedade é através de redes sociais. É uma forma que a gente não precisa pagar e que milhares de pessoas podem ter acesso todos os dias. Então a gente aproveita para fazer um pedido para vocês. Acessem as nossas redes sociais no Facebook, no Instagram, no Twitter, no YouTube. Deem um like, curtam, nos sigam, porque a gente tem muita, muita informação disponível diariamente nas nossas redes sociais. Bom, pessoal, gostaria de deixar vocês saber também que nós temos à disposição livros de ecofisiologia do milho, do arroz e da soja. Isso aqui permite vocês entender os processos que vão ser cada vez mais importantes nessas lavouras pós agricultura de insumos ou pós revolução verde ou pós covid. Vocês mais do que nunca, agrônomos e agrônomas vão precisar colocar processos na prática. E aí entra a ecofisiologia como uma ciência muito importante para entender processos, para maximizar componente de produtividade e para reduzir estresse biótico e abiótico. Maravilha, moçada. Gostaria de deixar para vocês então esse uma, uma mensagem Teremos o maior desafio da humanidade nos próximos anos: aumentar a produção de alimentos de forma vertical, ou seja, produzir mais por unidade de área. Isso com certeza é muito importante, isso é um desafio muito grande que vocês, moçada, vão ter uh, na vida profissional de vocês. Aumentar de 50% a 70% a produção de alimentos durante o auge da carreira profissional de vocês. Além disso, o caminho é aumentar a produção de forma vertical, ou seja, aumentar a produtividade por área. Só que não mais com insumos, mas sim com processos. Fazendo a coisa certa, na hora certa e no lugar certo. Então, para isso, a gente precisa entender como que a planta se desenvolve e a partir daí fazer práticas de manejo para maximizar componente de produtividade. Gostaria que vocês refletissem sobre os potenciais produtivos de soja, de arroz uh, e de milho no, no Brasil, e também que vocês levem para casa que os principais fatores que causam a lacuna de produtividade nas lavouras ainda são fatores simples, que estão relacionados à época de semeadura, estão relacionados à escolha de cultivar, ter plantas, cobrindo toda a nossa lavoura e nós conseguirmos, nas lavouras de sequeiro, principalmente de soja e de milho, a gente posicionar materiais para diminuir a nossa lacuna de produtividade. No final do dia, pessoal, é entender processos e fazer coisas simples. É isso que o produtor e que a produtora esperam. Maravilha, moçada. Novamente, agradeço muito a oportunidade. Só fiquei triste por não poder rever os amigos, comer, comer uma carne agora no Zé Bigode e tomar um mate na beira do Rio Uruguai. Mas é sempre um privilégio e uma satisfação muito grande voltar na minha sempre primeira universidade, a Universidade do Pampa Campus de Itaqui. Muito obrigado, moçada, e parabéns ao CEAL e aos professores que estão organizando esse excelente evento com pesquisadores e com professores. De um altíssimo calibre. Obrigado, professor. Agradeço Muito obrigado. Com... professor. Em nome do CEAL, a gente agradece a sua disponibilidade, ao seu tempo dedicado a nos trazer dados, nos trazer é, fatores que vão agregar né, ao nosso futuro, ao, talvez ao nosso egresso e que vão influenciar, assim como o senhor disse, né, em, em, em 50 anos, talvez a gente tenha uma inúmera demanda, né, de, de alimento, então aí a gente vê a importância da gente juntar uh, grandes fatores, vários dados, né, para ter uma lacuna de produtividade cada vez maior. Agora passar a palavra para a Laura, para ela dar um, uma olhada nos comentários ali, para a gente ver a interação do, do público. Agradeço pela palestra, professor. Excelente, como sempre. Aqui temos parabenizações. Ricardo Scalcon, parabéns aos organizadores do evento. Ah, o João Cláudio deu boa noite para o senhor. Boa noite, Zanon. Rosana, boa noite, parabéns, professora Lencar, sempre muito didático. Aqui temos uma pergunta do Eduardo Faleiro: a latitude tem influência direta no potencial de produtividade? O potencial produtivo aqui no Rio, Grande, no Rio Grande do Sul é o mesmo do que em uma lavoura nos Estados Unidos ou na China? Ah, muito boa muito boa pergunta, Eduardo. Sim, o potencial produtivo, ele, a latitude tem influência no potencial produtivo. Nós temos os maiores potenciais de produtividade e culturas de verão ao redor do mundo em latitudes entre 30 e 35 graus, sul ou norte. Uh, então nós estamos uma região privilegiada. nós aqui, pensando em Itaqui, nós, nós estamos com certeza nos locais que é possível produzir a maior quantidade de alimentos potencialmente por unidade de área. Isso se deve a se integrar a radiação solar numa janela uh, por, que, que, que é possível alcançar produtividades que, por exemplo na região central do Brasil, não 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 se consegue porque se nós pensar por exemplo vamos comprar uma, comparar uma lavoura no aqui em Itaquim e no Maranhão ah, o nosso potencial produtivo de soja está ao redor de sete toneladas por hectare de arroz 15 toneladas se nós for para o Maranhão o que que acontece no Maranhão comprimento do dia 12 horas por dia comprimento do dia em Itaquim ah, quando ocorre aí a formação do grão, dezembro, janeiro, fevereiro, 14,5 horas. Então a máquina trabalhando duas horas e meia a mais do que no Maranhão. Aqui chega 24, 25 megajoules por metro quadrado por dia. Lá chega 18 megajoules por metro quadrado por dia. Então nós temos o um maior potencial de produtividade, porque aqui a máquina trabalha por mais tempo e com mais energia. Se nós pensarmos nos Estados Unidos, no corn alto americano, nós estamos trabalhando em uma latitude praticamente de 40 graus norte. Nós temos um pincel produtivo uh, menor do que o nosso, porque apesar de estar em uma latitude maior, o que, que acontece? O comprimento do dia ele varia muito rápido. Uh, e, consequentemente, nós temos uma perda muito grande por época de, por época de semeadura. Então, se pensar o nosso potencial e comparado com os Estados Unidos, nós temos um potencial produtivo maior, porque nós estamos numa região mais estratégica. Se nós pensarmos em China, na região produtora de arroz da China, por exemplo, bem no centro da China, o potencial produtivo ele também é menor. Por que é menor? Porque a latitude lá permite colher 9, 10 toneladas por hectare numa safra. Então, se nós pensarmos, Eduardo, 30 graus sul aqui, ou na África do Sul, por exemplo, nós temos um potencial produtivo muito similar. E irmos para o norte, 30 graus norte, tanto nas, nos Estados Unidos quanto na China, nós vamos ter um potencial produtivo ah, muito similar. À medida que nós formos em direção aos trópicos, diminui o potencial. À medida que nós avançarmos ah, no sentido, por exemplo, vamos pegar aqui. Tierra do Fuego, ou seja, irmos mais ao sul ou mais ao norte depois de 35 graus, nós vamos ter uma redução no potencial de produtividade. Muito, muito boa pergunta, Eduardo. Muito obrigado. Obrigado pela é. resposta, professor. A gente, a gente agradece então, professor, a disponibilidade novamente. É, parabenizamos também, né, pelo lançamento aí do seu novo livro. Parabenizamos aí as informações, dados e informações que vão nos agregar muito do conhecimento. Então, a gente já disponibilizou ali o link para vocês do, do formulário ao pessoal que precisa fazer o preenchimento. A gente agradece ao público, agradeço à minha colega por estarmos juntos uh, dando continuidade, né, a esse nosso evento. Agradeço então ao professor, a todos que estão presentes, um forte abraço e nos vemos segunda-feira na próxima palestra. Um abração, boa noite. Muito obrigada noite. pela presença de todos. Boa tchau, pessoal. Tchau, tchau, abração.